E aí, pessoal, esse é mais um jogo novo aí que eu estou fazendo a gameplay para mostrar para vocês. É o New Life, nome do jogo. Vamos mostrar um pouquinho. Vou tirar esse blur. Esse jogo aqui ele tá projeto ainda, né? Não sei qual que é o andamento ainda do projeto dele, mas ele ainda está sendo construído. Dá pra falar com esse cara aqui? Não. Não dá. Tem uns carros ali. Autoservice. De gasolina aqui, o que é isso aqui? Um local sem inscrição, é uma lanchonete. Não, tô no modo single player. Ó, aí é da hora, hein, velho. Olha essa bateria. Porra, bem bonita, hein. Eu sou o barman aqui, vou assaltar. Não sei qual que é aqui, ó. Vamos ver. Inventory, esse aqui já sei. Interagir o F1. H-Holster. A polícia, vou reclamar ali na polícia que eu não tô conseguindo mexer em nada ali. Aí, ó. Assim não dá. Ô, seu guarda. Opa! Esquece que eu ia falar. Vamos ver aqui. Open menu. Ou vamos ser um policial, oficial de polícia. É claro que eu quero ser. Rapaz, agora tá começando a ficar bom o jogo, hein? Agora tá começando. Deixa eu ver como é que eu tô, ó. Eu bito. Eu sou policial. A vida de um policial no jogo. Cadê as armas? Eu quero tudo, quero tudo. Quero tudo. Pô, mano, cadê minha arma, velho? Tô sem arma, mano. Bora nesse. Porra, mano, explosão. Não dá pra pegar nenhuma arma, cara. Fala sério, hein, velho. Acho que eu não estou habilitado. Tem que fazer o treino de armas aí. Acelerar. Ah, porra, mano. Tipo, nem dá não. É, vou. Vou entrar pela sala do coisa. Pô, mas eu não peguei. Porra, abre aí, mano. Porra. Aê. Nossa, velho. Tô chegando nada. Aê. Aqui. O L? O L. Pega ladrão, pega ladrão. Caramba. Abriu, o L abriu automático aquela porta ali. Gas Station, aqui tá falando alguma coisa. Suspeito. Ah, caralho. Um ghost aqui, mano. Fechou a porta sozinho. Entrevista Ron. Ó. Eita porra, interrogatório aqui, ó lá. Ah, a ideia do jogo é boa, cara. Não tem como negar, né? A ideia do jogo é boa. Aqui, ó. Detector de mentiras. Paradinha aqui, mano. Ó. Da hora, tio. É, só que esse cara precisa, né, se empenhar aí no desenvolvimento. Ela tem em espanhol, porque eu sei. Gas Station, não sei o que lá. Vamos lá. Ih, caralho, carro não sai mais do lugar. Tem que ligar?
Ih, rapaziada, bugou o carro, hein? Ah! Eu tô entrando no passageiro, mano. Aí não, né, velho? Me fode. Vou abastecer aqui. Ó! Nossa! Assim não dá, não. Ih, cara, aqui é do lado errado, é do outro lado. Põe 50 litros aí, carai. Vai logo, põe de graça. Preciso abastecer, não. Mas provavelmente pode ser que tenha no jogo isso, né? Igual na vila aqui, os carros ficam. Zoa toda coisa do carro. O alinhamento do carro vai pro ralo. Deixa eu ver o que é aqui. Aqui! Ah, agora sim, mano. Agora sim, galera. Agora vai ficar muito show, hein? Aqui que eu compro as paradas. Greve. Equipamentos. Enquanto tem armas. É isso mesmo que eu quero. Not available. E cocô. Boy gun. Caralho. 350. Tá bom. Já comprei, né? Não vai fazer eu comprar de novo, né? Por que eu saio daqui? É só afastar aí. Porra, mano. Pegar arma aí. Pegar arma, cara. Porra, assim fica difícil, hein, cara. Pega a arma, mano. A arma que eu comprei, cara. Eu já tô aqui no mim. Não, hein. Era, velho. Acho que eu vou ter que comprar. Aê, pickup. Pô, tá apertando o F, mano. Tá apertando é o F mesmo. Aqui, ó. Vê. Comprar uma casa. Quero comprar uma casa. Putz, sem chance. Pra quê? Não quero ainda, não. Nem sei onde é minha casa. Acho que eu não tenho, né? Não, não tenho ainda. Saiu daqui, isso aqui. É. Nossa, mano. Uma Ferrari, tio. Oh. Tô falando que o jogo tem potencial. Vambora. Ah, porra. Uhul. Drift. Oh. Pera aí, porra. Pra de ré aqui, ó. Caramba, o cara. Cara, mano. Pô, o gráfico é legalzinho, cara. O gráfico é bonzinho, né? Estou indo para a praia com roupa de policial. Vou investigar os bandidos lá da praia. Queria ali, né? Pera aí. Cara, em presídio, mano. Eu acho que não dá pra entrar, não. Quanto por hora? Não tá marcando, não. Vou brilhar sem frear, hein. É piloto, fi. Aí. Ah, vou por aí, nada. Eu ia parar, mas deixa quieto. Ó, oh, Grand Canyon. Opa, beleza. Uma garagem, vou entrar de ré, velho. Ups. Ops, vou atirar pra um lado, pra baixo, eu atiro pra cima. Eita porra, onde bandido é seus minions do cara? Ah, porra, o cara tá atirando, velho. Sai fora! Vou atropelar você, filho da puta! Morre! Que isso, mano? O cara não morre, velho. Vai no soco! Uhul!
Alguma fábrica. Ah, é correio, deve ser. Entrega. Uma transportadora. Ah, dá pra trabalhar de transportadora. Agora parei com essa porra aqui. Não vou ser policial mais não. Dá pra pegar arma? Você agora é transportador. Delivery location. Tá bom. Aí, falei. Tem algumas coisinhas que dá pra fazer ainda. Pegar o delivery aqui. Agora arrumou também, né? Vamos lá. Policial fazendo um bico. Ó, carro alto sempre é mais da hora, né? Tem farol, pode virar. Vamos fazer a entrega. Correio Sedex chegando. O cara é ghost mesmo, mano. O carro bateu, ele bateu lá e já tá aqui, mano. Carai, eu ir logo, senão eu vou perder a hora, o horário da entrega. A entrega no mato ou não? Ó! Oh. Ah, se eu tivesse arma. Pô, queria ver como é que tá o sistema de tiro aí. Parece que é bem diferente. Apertar o H pra você empunhar a arma na mão. Ah, é aquele ponto lá que eu tava. Vamos lá, entregando. Entrega chegando. Entrega de armas. Por isso que tem que ser um policial. É, eu vou entregar armas. Ah, porra. Entreguei. Cadê meu? Ó! Oh, ganhei dinheiro, véi. Porra! Aí sim! Caralho! Cadê? Eu vejo minha grana aqui. Ou Inter. Aí, ó. Passei dos meus 10 mil. Vamos lá. Consegui pegar a arma. Agora eu vou pra cima daqueles bandidos lá, tá ligado? Guardar a arma aqui. Agora eu vou como a paisana. Né? Ver com a arma aqui se dá pra. Ó! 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 Ah, mano, esse jogo vai ser legalzinho se os caras resolver arrumar um negócio. Bota no bolso, vou com um carro, um furgão preto. Furgãozão preto aqui. Vamos lá. Eita porra! Vou matar aqueles caras lá. O cara nem vai desconfiar que eu. Porra, é essa? O cara tá assaltando a lanchonete ali, velho. Cara, é todo lado contrário. Peraí, que agora o bagulho vai ficar doido pra você, hein. Peraí. Aqui é. Filha da puta! Eliante! Tiro no. Na direita? Não foi no coração. Ele é filha da puta! Olha só a arma, mano. Olha só, carai. O cara tava assaltando o bagulho aí, mano. Salvei. Não quero te assaltar, não. E aí? Caramba. Eu tava assaltando o cara, é? Não sei. Ah, vamos lá. Quebrar aquela bocada lá, mano. Opa! Mesmo, velho. Opa! Chegou. O Robocop. Não, mano, você não vai andar, não, velho. Ah, tá. Precisa de você pra sair daqui ainda. Não sei se a bala acaba. É, seus filhos da puta! Toma, cabeça! Toma, outro headshot! Toma outro! Todo mundo morto! A garoto! Não tem mais ninguém, não, né? Bom, chegou lá. Vamos aqui. Quem me viu? Tudo bandido. Não acredito nisso. Nossa, velho! Puta! Ó, mano, bacaninho, velho.
Porra, cadê a mira? Essa é a mira dela? Estranho. Nossa, mano. Aí não era esses caras aqui que eu tinha visto, não, hein? Era outros. Vou limpar a área aqui, velho. Ah, tá. Eu mato os caras e eu ganho dinheiro, mano. Eliminando o tráfico aqui, velho. Ninguém desconfiou dessa vez. Ah, não. É depois disso aqui. Aqui. Opa. Quem me viu? Ninguém me viu. Chegar aqui, ó. Mansinho. Já vou mirando e apontando, ó. Ó. Ó que delícia. Que caralho. Tá carregando a arma ainda. Agora vai. Ai. Ah, tá. Tá tudo. Tem mais um aqui. Tá puto. Ah, delícia. Agora eu gostei, hein. Caralho. Daí, me dá o que você tem aí, velho. Tem uma Uzi, não, mano? Tem outra AK aqui. Vou tocar, né? Vai que pá. Quanto eu somei? 15.900. Tudo morto, tudo morto. Limpei a bocada. Dá pra entrar aqui? Tá, hein? Tem janela, mano. Por que tá? Tirar a arma da mão, né? Guarda, mano. A porra. Onde você guarda essa porra? Ah, vai dar um tiro. Vai dar um tiro na no coisa aí, velho. Bingolinho. Dá pra entrar aqui não, né? Porra, não dá pra investigar as drogas que. Rapaz! Não dá pra entrar. Caralho. Carrão de bandido mesmo, hein? Vambora. Seguir caminho. Eu não tava batendo, nem vi que eu tinha batido no tronco ali. É, eu acho que tem só esses dois tipos de arma. Tipo, dá até pra vender as armas lá, né? O que é aquilo ali? No meio do mato. É uma pedra. Seguir por aqui mesmo. Acho que eu tô voltando pra cidade. É, dei a volta na cidade lá. Então vou parar por aqui, galera. Obrigado aí por acompanhar aí a gameplay. É, esperar que os desenvolvedores do game aí faça conclua o game, arrume os bugs aí que vai ficar bacaninha. Tá ok? Ah, porra, não dá pra ver aqui. É isso aí, valeu, obrigado. Curta aí o vídeo, inscrevam-se, tudo que der pra fazer aí pra dar uma forcinha aí pro canal, valeu. Até a próxima.